Dante Alighieri, A Divina Comédia, Canto 22. Vi cavaleiros campo levantarem, darem batalha, porem a parada, e por vezes partindo se escaparem. Vi correr e surtir a desfilada, por essa vossa terra, ó aretinos. Vi torneio montado e justa piada, agora com trombetas, rufos, sinos, agora com sinal que sem castela. Vi coisas nossas e usos peregrinos, mas nunca tão estranha charamela vi mover cavaleiros, nem peões, ou nave à luz de terra, ou luz de estrela. Seguíamos cos 10 temos vilões, a feroz companhia, mas na igreja, cos santos, na taverna, cos glutões, eu só no pés imagino, porque veja daquela bolsa o conteúdo estranho, e a gente que lá dentro assim flameja, como os golfinhos que um sinal tamanho, seu dorso arqueado ao marinheiro acena, que já porfia por salvar seu lenho. Assim por vezes, a abrandar a pena, algum pecador lá que mostra o dorso, em menos de um lampejo o armazena. E como a tona da água de algum fosso, das rãs só o focinho se aventura, pois escondem os pés, e o resto grosso, tais lá os pecadores na figura. Mas barbaricia perto fez tal bulha, que assim se recolhiam à fervura. Eu vi e o coração ainda se engulha, um a esperar assim, qual desencontro uma rã que ficou, se outra mergulha. Regrafiacã, que ali lhe estava contra, logo filou pela viscosa grenha, e o trouxe acima, e eu o diria lontra, sabendo já que nome cada um tenha, porque eu notara ao serem escolhidos. Escuto atento a sua fala estranha. Ó Rubicante, enfia-lhe os compridos unhões, pelo costado, esfola-o já, gritavam os malditos reunidos. E eu, ó mestre, vê se poderá saber-se quem é este desgraçado, que em mãos dos seus inimigos tal está. O meu guia lhe o perguntou do lado, e ele respondeu deste teor: no reino de Navarra fui eu nado, minha mãe pôs-me a servo de um senhor, tinha-me ela gerado de um ribaldo, de si e de seus bens destruidor. Eu fui criado do bom rei Tebaldo, e ali a trapaceiro me metia, do que a dar conta agora acima escaldo. A siriata aos lados lhe saía da boca uma dentuça como a porco, e ali lhe fez sentir como estrugia. Entre mais gatas vinha o rato ao orco, mas barbaricia logo ali o abraça. Esperai, diz que o monto já de borgo, e o mestre encara, e a dizer-lhe passa. Pergunta, sem saber mais dele insistes, antes que algum dos nossos o desfaça. E o mestre então, pois diz-me, acaso avistes algum latino entre os do pés mesquim? E ele, há pouco me parti de uns tristes, e um deles tinha sido lá vizinho. Antes fosse eu com ele ainda coberto, não temeria unhas nem ancinho. Ele bicoco, chega a tê-lo esperto,
e o braço lhe prendendo com a gadanha. O naco lhe tirou num trato esperto. Dragnaso quer ainda ver se o apanha junto da perna. Eu, seu decurião, olho em redor e fero sobressenha. E quando um pouco mais calmos estão, e ele mirava ainda tal ferida, eis o meu guia lhe pergunta então: quem foi esse de quem tão má partida disseste e fez, quando avançaste à proa? Foi Frei Gomita, respondeu, que em vida de fraudes em galura era canoa, e a mão teve os inimigos de seu dono, e tal lhes fez que todos cantam loa. Sacou o dinheiro e deu-lhes livre abono, como dizia, e encargos aqui a banque dos trapaceiros, todos têm o trono, e pratica com ele Miguel Zanque de Logodoro, e em sendo de Sardenha a língua não lhes canse, nem lhes manque. Ah, vê de outro que os dentes arreganha, dele também diria, mas receio que esteja pronta a repelar-me a grenha. E o grão preboche a farfarelo veio que os olhos coruscava por ferir, e disse, arreda, ave agoirenta. E o feio apavorado retomou. Se ouvir ou ver quereis agora, olhai também toscos, lombardos, posso mandar vir. Mas fiquem malapatas, mais além, que a vingança depois não nos afete. Aqui mesmo sentado eu fico bem, e de um que sou vos farei vir mais 7, por assobios, que essa é nossa usança, fazer quando lá fora algum se mete. Cagnazo ouve, e o focinho avança, abana a testa e diz, vede a esperteza que tem, a ver se abaixo ora se lança. Mas o outro, de artimanhas tal riqueza tem que ele diz, de mais malícia topo, eu oro em mim, que aos meus dou mais tristeza. Não se tenha lixino, e com escopo oposto aos outros, diz-lhe, se tenha fias atrás de ti, por certo não galopo, mas sobre o peis as asas me verias. Sai, pois, da borda, e seja a rocha escudo, a ver se mais que nós tanto valias. Ó tu que leis, eis nunca ouvido luto, cada um à outra margem logo olhou, e antes dos mais, o que era mais testudo. O navarrês seu tempo bem marcou, firmou os pés em terra e, num repente, saltando dos fins dele se livrou. Cada um a sua culpa logo sente, e mais quem foi ensejo desse feito, mas se lançou e disse, volte à frente, mas pouco val que as asas ao suspeito não levam a melhor. Este a descer-se, subindo aquele, em voo acima o peito, nem de outro modo o pato, quando o Cércio falcão se aproxima, já mergulha, e este volta no ar vexado a erguer-se. Irado calcabrina desta esbulha, paira em voo atrás deles, insofrido, que ele se escape, pronto a fazer bulha, e o trapaceiro desaparecido, as garras faz então ao companheiro, e sobre o fosso vai todo aguerrido, mas o outro foi milhafre mais ligeiro, a esgadanhá-lo de unhas bem afiadas, cai no lago a ferver o par certeiro, faz o calor as garras apartadas, porém nem levantar se lhes consente, de tanto terem asas envisgadas, barbaricia com os outros seus dolente, fez 4 ali partirem, a outra encosta com seus fãs, e cada um prestesmente, daqui e dali, no seu lugar se posta. Voltaram à gadanha, aos empanados que estavam já cozidos em tal crosta, e assim nós os deixamos aviados. Canto 23. Sem companhia, mudos e sozinhos, íamos um atrás e outro no topo, como frades menores por caminhos. Lembrava-se da fábula de Esopo, meu pensamento a tão viva contenda, onde ele faz de rã e rato o tropo, que mais aqui por ora não se entenda que um caso e outro se emparelhe a obra, princípio e fim que a mente fixa atenda. E como um pensamento se desdobra de outro, deste nasceu um outro após, que o pavor primitivo me redobra. E eu pensava,
Ei-los devido a nós, com dano escarnecidos e tal troça, que disso ainda lhes vem enfado atroz. Se ira com malquerença, assim se roça, terão atrás de nós mais crua pressa, que o cão atrás da lebre quando a acossa. Já os pelos eriçados me atravessa o pavor, e atrás vou olhando atento. E digo então: ó mestre, ora começa de ocultar-nos, que morro do espavento dos malapata, a nós já vem a eito. Eu sinto já de ter tal pensamento, se devido estanhado fosses feito, tua imagem de fora eu não traria mais cedo a mim, quanto a de dentro estreito. Me disse, e o que pensas me ocorria, de modo tão igual, em ato e traça, que em nós ambos um só conselho havia. E sendo ele que em costa desta passa, de modo a outra vala irmos baixar, vamos fugir à imaginada caça. Mal pode tal conselho terminar, que eu hoje vi vir a nós, de asa retesa, não muito longe, por nos agarrar. O meu guia agarrou-me de surpresa, como uma mãe, que é do rumor desperta, e vê perto de si a chama acesa. Pega no filho e foge e vai alerta, mais dele que de si, correndo cura, e veste só uma camisa aberta. E já do colo da falésia dura, as costas lhe escorregam pela rocha que um dos lados a outra vala obtura. Nunca foi tão azinha água por coxa, movendo em terra a roda do moinho, quando das pás já perto mais aproxa, como meu mestre ao bordo do caminho, levando-me consigo sobre o peito, como seu filho e não como vizinho. Mal tinham seus pés tocado o leito do fundo, foram eles sobre a crista, bem sobre nós, mas nada era suspeito, que a alta providência que os invista como ministros lá da força quinta, o poder de partir nenhum conquista. Lá encontramos gente de cor tinta, indo em redor assaz a lentos passos, em choro e de fadiga a face extinta. 2 capuzes descidos, eram baços, os olhos e a capa assim se talha, lá inclune aos monacais regaços. Seu dourado de fora a luz espalha, mas dentro são de chumbo e pesam tanto, que mesmo as de Frederico eram de palha. Ó, para o eterno tão gravoso manto, ainda nos voltamos à mão manca com eles, atendendo o triste pranto. Mas tal peso essa gente assim derranca tão devagar, que novos vimos ser de companhia a cada mover de anca. Do que disse a meu guia: tenta ver algum que a feito o nome se conheça, e assim andando os olhos faz correr. E ao falar toscano, um já começa gritando atrás de nós: parai e vede, ó vós que assim correis, pela aura espessa, talvez tenhais de mim o que se pede. Onde o guia se volta e diz: aceita, e segundo seu passo então procede. Parei e vi lá 2, cuja ânsia espreita do ânimo ao rosto ali a estar comigo, mas lhes tardava a carga e a via estreita. Chegando de soslaio sob o abrigo me olharam sem palavras. Já se cola um ao outro dizendo só consigo: este parece vivo, mexe a gola, esses estão mortos, porque privilégio vão descobertos da pesada estola. E me dizem: Toscano, que é o colégio dos hipócritas, tristes és chegado, diz-nos quem és, sem ter desprezo egrégio. E eu a eles: fui nado e criado nas belas ribas do Arno, em grande vila, e este corpo sempre me foi dado. Mas vós quem sois, a quem tanto destila tal dor, que vossas faces se confranjam? E que pena em vós há, que assim cintila? E um me respondeu: mais se alaranjam as capas, mais do chumbo o peso fez, com que as balanças deles assim ranjam. Fomos irmãos do gozo bolonhês, eu catalano e este loderingo de nome. Em tua terra eleitos vês, como só e um só homem ser distingo, por conservar a paz. E fomos tais que ainda lá traços há, perto a Gardingo,
Eu comecei, ó irmãos, males demais, mas mais não disse, e à vista me colheu um, posto em cruz na terra a 3 varais. Quando me viu, todo se contorceu, sua barba assoprando suspirar, e então Frei Catalano, que ia correu, me disse: esse pregado, estás a olhar, que disse aos fariseus que conviria, pelo povo o homem já martirizar. Atravessado é nu, ei-lo na via, como tu vês, e ora por força sente antes de alguém passar, que peso havia. E o mesmo modo ao sogro se consente nesta fossa, e aos outros do concílio, que foi para os hebreus tão má semente. Então vi eu, maravilhar Virgílio, vendo estendido sobre a cruz o algoz, e tão vilmente nesse eterno exílio. E depois para o frade ergueu a voz: não vos despraza, se podeis, dizer-nos se à mão direita existe alguma foz, onde possamos já, saindo, ver-nos, sem anjos negros obrigar deveras a virem deste fundo a recolher-nos. E respondeu: mais perto do que esperas, sai do círculo rocha, e vai por sobre todo o espaço, abarcando as valas feras, e neste ponto quebre nada cobre, mas podieis subir, que uma ruína sobre o fundo na encosta se descobre. O guia então, um pouco a testa inclina, e diz: contava o caso sem vergonha, esse que os pecadores amofina. Eufrade eu sempre ouvi lá em Bolonha, os vícios do diabo, esse contava ser ele mentiroso e pai de ronha. E o guia, a grandes passos caminhava, de alguma ira as faces já turvadas, onde eu, dos encargados, me afastava, dos caros pés seguindo-lhe as pisadas. Canto 24. Naquela parte juvenil do ano em que em aquário o sol raios tempera, e o dia com a noite faz mediano, quando a geada a terra já reitera de sua irmã, aquela imagem branca, mas que, na sua pena, pouco espera. Se ao camponês forragem já lhe estanca, ergue-se e olha, e a vê assim tamanha no prado branquejar, e bate na anca, regressa a casa, e aqui e ali se estranha, como infeliz e sem saber que faça. E regressa, e esperança nova ganha, de ver que muda a face em hora escassa ao mundo, e pega a vara, e logo ao rastro dos pastos, seu rebanho fora passa. Assim, ao ver o mestre, em mim alastra o abatimento, ao lhe turvar a fronte, mas ele logo ao mal junta o emplastro, que, vindo nós então, a gasta ponte, para mim se voltou com esse doce aspecto que eu lhe vira ao pé do monte. Abri os braços, como em si já fosse tomada algum conselho, e a olhar se anima bem a ruína, e agarrar-me pôs-se. E como quem agindo tudo estima, que de antemão parece que proveja, assim em me levando ali acima, de grão rochedo, avisa outra sobeja rocha, e me diz: naquela hora te agarra, mas vê antes se é tal que te proteja. Não era via de levar-se amarra, que a custo a nós, leve ele, eu impelido, fraga a fraga, a subida se nos barra. E se não fora do recinto erguido, que uma encosta mais curta se recorta, dele não sei se eu fora vencido, mas porque malebolge para a porta do baixíssimo poço toda pende, o sítio a cada vale assim se entorta que, se uma encosta desce, a outra acende. Então, por fim, chegamos sobre a ponta, onde a última pedra já se estende. Já o fôlego ao pulmão tão pouco monta, que ao chegar, sem poder ir mais além, me sento ao primeiro alto que desponta, que afastes a preguiça a hora convém. Disse o mestre, porque assentada em pluma, ou sob do céu, a fama não se vem, e quem sem ela a vida só consuma, tal vestígio na terra desse deixa, que é fumo vão no ar ou na água espuma. Levanta-se, portanto, e vence a queixa, com ânimo que vence tal batalha. Seu grave corpo a força não desleixa. Mais longa escada há, que subir sem falha,
que não basta daqueles ter partido, e se me entendes bem, assim te valha. Então me levantei já mais fornido de fôlego do que antes me sentia, e disse, vai, sou forte e destemido. Fraga acima fizemos nossa via, estreita, pedregosa e eriçada, mais áspera do que a que antes se subia. Falando, por não dar parte cansada, seguia, quando veio do outro fosso voz, cuja fala era desconjuntada. Não sei que disse, bem que sobre o troço do arco eu fosse já que ali se lança. Movia quem falava, um furor grosso. Debrucei-me, mas vivo olhar se cansa de ver até ao fundo pelo escuro. Pelo que disse, mestre, agora avança ao outro cincho e vamos deste muro, que tal como ouço aqui e não entendo, também olho para baixo e não figuro. Outra resposta disse, não te rendo, se não fazê-lo, uma demanda honesta pede obra de seguida, não dizendo, e descemos a ponte, desde a testa em que se junta ali a borda oitava, e foi-me então a fossa manifesta. Dentro um terrível nó se emaranhava de serpentes, e então diversa teia, que ainda lembrá-lo o sangue me gelava, que não mais gabe a Líbia a sua areia, que sem quélidos jáculos e fares, serpentes e anfisbenas tais sem leia, nem pestilência assim, ou males vários, ela mostrou com toda a Etiópia, e os desertos ao mar roxo contrários. Entre esta crua e mais que triste cópia, gentes nuas correndo, apavoradas, sem esperar refúgio ou heliotrópia. As mãos atrás, com serpes têm ligadas, eles cravam a cauda então no rim e a cabeça, e à frente dão laçadas. E estando um já de nós, mais perto assim, se lançou uma serpe que o furou, onde o pescoço aos ombros tem o fim. Nem o, nem i, mais cedo se traçou, que acesa ardeu, e logo em cinzas todo caindo lá, por força se tornou, e destruído em terra deste modo, o pó logo em seguida mais se espessa, e volta à sua forma nesse engodo. Assim dos grandes sábios se confessa que a fênix também morre e após renasce, quando os 500 anos atravessa. Nem grãos em sua vida, ou ervas passe, de lágrimas de incenso só, e amor, minardo e mirra, então mortalha faz-se, e como alguém que cai, sem saber como, e a força do demônio a terra o tira, ou de outra opilação que de igual tomo o entorpece, e ao erguer-se se mira, esvaído da angústia que sofreu assim tão grande que de ver suspira. Tal era o pecador quando se ergueu. Ó potência de Deus, quanto é severa, que golpes tais já por vingança deu. O guia então lhe perguntou quem era, e respondeu, chuve eu da Toscana há pouco tempo nesta gorja fera, me dei bestial vida, e não humana. Tal mula fui, sou Vanifute, a cuja besta pistóia foi digna cabana. E eu ao guia, diz-lhe que não tuja, pergunta-lhe que culpa o precipita, que eu vi homem de sangue e morte suja. E o pecador, ouvindo, não hesita, a me envolvendo o ânimo e a figura, e de triste vergonha se recita. E disse-me depois, mais me amargura, esta miséria assim em que me viste, do que tirado o ser da vida escura. Não te posso negar o que pediste. Tão baixo me puseram por ladrão que, em sacristia, a alfaias não resiste. E fez-se a outro falsa acusação. Mas desta vista minha não desfruta, e se saíres desta escuridão, abre os ouvidos ao que diga e escuta. 2 negros já Pistóia fica magra. Depois Florença muda gente e luta. Tira Marte um vapor de valde magra, que é de turbadas nuvens envolvido, com tempestade impetuosa e agra. Já no campo pisceno, Sião batido, onde súbito a névoa despedaça, e todo branco assim será ferido. Eu disse, para que doer te faça.
Música